aquele vacilão de... Que porra é essa que ele tá indo embora? Vai vender o pé, Verdinho? Eu vou te pegar, hein? Vai pegar o seu, mano. Eu vou pegar o seu, seu vacilão. Vai pegar o seu. Vou pegar o seu, seu bosta. Esse cara aí vai ver comigo. Já era. Daqui a pouco a gente... Começando mais uma nova temporada aqui no canal. Estamos saindo da cadeia e você pergunta: por que que tu tá saindo da cadeia se tá continuando a série? Vê a próxima temporada, irmão. Vocês vão entender por que que eu fui presa. Isso já se passou um ano. Se passou um ano desde aquela época, desde aquela vez lá que eu peguei a fazenda. Gastei toda a minha grana pra poder investir numa coisa. Vocês lembram que eu ia gastar toda a grana? Já gastei a grana, tá ligado? Nesse meio tempo aí eu fui preso. Por isso que agora eu tô saindo da cadeia. Já deixa o like logo no início aí pra gente bombar, tá ligado, velho? Olha o personagem como é que tá, hein, mano. O cabelo cresceu, pô. Só assim, pô, seu cabelo é verde, então. O cabelo verde cresceu aí. Como é que tá, gigantão? Lá dentro da cadeia a gente fez umas tatuagens, tá ligado? Ó, fez umas tatuagens sinistras. Mas, antes de ser preso, eu já tinha investido uma grana numa parada aí que eu falei pra vocês, vocês lembram? É, aí que parada é essa? Calma, que durante o vídeo vocês vão entender. Durante esse vídeo mesmo já vou falar qual vai ser meu novo RP. Vamos subir aqui e ver se a gente consegue achar um táxi pra voltar. Eu quero mostrar as coisas novas que tem no hype novo agora, tá ligado? Caralho, saindo da cadeia ali, os caras xingando nós, tio. Vambora, vambora, deixa eu chamar um táxi aqui. Pior que eu não, como é que eu vou chamar um táxi se eu não tenho celular, cara? Deixa eu fazer o seguinte. Eu vou, aqui dentro dessa bolsa só tem um papel, cara. Eu vou jogar essa bolsa fora, que eu não quero recordar nada daqui, tá ligado? Eu joguei esse troço fora aí. Deixa eu ver se eu tenho celular. Eu não tenho celular, cara. Como é que eu vou chamar um táxi pra ir embora daqui? Ó, a gente tem 20 mil no banco e 2 mil na mão. Nossa identidade aqui, agora a gente tá com 32. Mano, a gente tava com 31, né, velho, na época, no RP passado, né? Qualquer coisa, se fosse 33, eu volto, eu aumento mais um. Eu não lembro qual é a idade que a gente tava, né? No próximo hype, mas creio que seja 31 que a gente tava, agora tá 32. Vai assistindo aí, eu vou dar um cortezinho que eu tenho que ir lá pra cidade agora, que não tem um celular. Vou ter que ir correndo aqui igual um idiota pra poder ir lá, mano, demorou? Então já volto com vocês. Vambora, hein, cheguei, mano, vim correndo lá de baixo, só pra você ver minha sede aí, hein. Ó, vim correndo lá da casa do caralho, lá da... não tinha um táxi ainda, mano. O pessoal tá entrando e outro, não tinha celular. Como vocês viram na foto da thumb aí, né, velho? A gente vai lá agora conhecer, irmão. A gente vai lá agora conhecer. Deixa eu pegar meu carro aqui. Não, esse carro aqui a gente vai usar mesmo. É ele mesmo, tio. Ele que a gente vai usar, irmão. Deixa aparecer aí, que tá baixando aí. Esse carro a gente vai modernizar ele, porque... Você tá ligado, né? Pra mexer com essa parada aí, a gente vai ter que ficar bem escondido, irmão. Vambora. Chegou uns moleque trouxa ali. Tá ligado, velho? Quero saber quem é esses moleque trouxa aí, não. Vambora, hein. Eita, cara, esse carro aqui, mano. Esse aqui é carro de mafioso, tio. Não tem como, mano. A gente vai mexer com máfia dos caça-níqueis. Isso. Máfia dos caça-níqueis. Eu tenho que vir aqui comprar água, algumas coisas aqui. Não, como tá é que é? Como é que é? Vê se tu consegue comprar alguma coisa ali. Não tá conseguindo comprar nada, velho. Ah, difícil aí. Não tava tá comprar nada ali na lojinha? É, eu não sei se o cara não quer. É só ter vender. Dinheiro na mão. Ah, tem, pô. Vamos ver aqui, então. Vê, calma aí, a gente vai lá no local, a gente vai lá no local, calma. Eu tô aqui. Deixa eu comprar aqui uma revista daquela da comprar aqui umas ali. 3 Coca-Cola. Ele não tá conseguindo, né? Mentira. Já comprei 3 Coca-Cola, só não vende comida, só tem que fazer a comida. Ué. Comprar 3 Spritezinha. E agora, velho? Aí, ó. Pronto. Tô. Ai, mentira, comprei mentira, tranquilamente. Mentira. Vou mentira. Tomar aqui então, ó. Aqui, ó, ó. Toma ó, aí. Cadê, ó. Ixi, eu vou em outra lojinha, vou na concorrência dele pra ver se ele vai vender. É, eu comprei aí, você tem que... Então compra para nós aí, pô. Ué, daí o refrigerante tá $200. Tá, deixa quieto, tá doido. Ué, então, tô falando. E eu já comprei, o cara não sabe comprar, tu tem que saber ganhar dinheiro, vambora. Vambora direto lá no local, hein. Vou comprar um negócio pra me beber aqui e depois eu tomo ali. Vambora, senão eu vou morrer de sede, velho. Vambora, hein. Esse local aqui é o seguinte. Eu vou mostrar no primeiro vídeo onde que é já o local, tá? Já vou mostrar. Mas antes de fazer ele funcionar, eu preciso de contratar pessoas, tá ligado? Tudo no RP, eu não vou usar Discord nem nada. E dentro do RP eu vou botar um saco na cabeça dos caras antes de chegar aqui, entendeu? Antes de chegar no local, para no RP o cara não saber aonde que é ali, entendeu? Vambora, aqui de vez em quando vai dar umas travadinhas porque tá baixando as coisas ainda.
Vamos lá no local do onde que fica. Eita, que é isso? Ah, nem tem nada ali, cara. Vambora, vambora pro local lá, sem enrolação. Vou mostrar pra vocês o local da onde a gente vai fazer dinheiro. Dinheiro. E é ilegal, hein? Nosso inimigo aqui na série é a polícia, irmão. A polícia, tá ligado? A polícia, ela não pode saber onde que é esses lugares aqui, que senão já era, a gente cai. Ah, mas os caras fazem meta. Não vai fazer não, fica de boa. Chegamos, hein? Chegamos aqui, hein? Aqui é o nosso novo negócio. Eu vou deixar aqui, ó, meu carro paradão aqui atrás, ó. Ficar escondido, de boa. Deixar bem escondidinho aqui. Ninguém olha esse lugar, cara. Ninguém, ninguém, ninguém. Não mete loucão que ninguém olha esse lugar aqui, velho. Veículo trancado. Esse carro eu vou deixar ele todo preto, com vidro todo preto, entendeu? E é assim que os caras da máfia dos caça-nick faz, mano. Deve ser, não sei, tá ligado? Eu nunca fui da máfia do caça-nick, mas ainda a gente tá no início. Aqui tem uma loja de tatuagem do lado. Ó, vocês vão ficar doidos quando vocês verem aqui dentro, velho. Olha que negócio sinistro. Fica vendo, hein? Você dá de cara aqui, ó. Essa aqui é uma loja que não existe, tá ligado? Ela não vende nada. É só uma loja de fachada, ó. Ué? Que isso? Caralho, eu entrei e começou a chover, mano. Que é isso? Deve ser sinal ruim isso aí, mano. Isso não deve ser muito bom, não, ó. Aqui é a empresa de fechada. Pô, o cara entra aqui. Pô, aqui deve ser maneiro, hein? Aqui deve ter uma paradinha ali, pá. Cara, usa o ATM ali, pá. Ó, aqui dentro. Aqui dentro tem uma porta. Aí você fala assim, caralho, mas e aí, irmão? Tem porta, não tem nada aqui. Ué, tá fechado, como que vai fazer? Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Porta falsa. Essas portas vão ter tudo trancado, tá ligado? Ninguém vai conseguir entrar nela, a não ser que eu libere. E aí, olha só, a gente vai descer aqui, ó. Olha isso, hein. Olha que rolê doido, hein, mano, esse novo RP, hein. Ó, ó, ó. E tcharam! Olha isso daqui, mano. Ó, tem roleta. Tem... Tá ligado? Tem aqui, ó, 21. O cara poder jogar 21. Ali tem a roleta. Aqui tem aqui, ó. Tem a... o pôquer. Pro pessoal poder jogar pôquer. Tem aqui as mulheres já tudo contratadas. Estão recebendo aí. Estão só esperando os jogadores. E aqui também tem os cassinos. Que é o nosso carro principal aqui pra mim. É o cassino, entendeu? Esses daqui a gente vai instalar nas favelas, nos bar, tudo que tem na cidade, irmão. Por isso que eu tô falando que o nosso inimigo vai ser a polícia. Porque se ela achar, elas podem tirar isso aqui do local, entendeu? Então hoje a gente vai nas favelas visitar cada uma pra poder oferecer esse serviço aqui pra elas, ó. É cassino. Cassino, ofereceu cassino. É máquina de caça-níqueis. Essas máquinas aqui, eu que vou fabricar as fichas, eu que vou pegar as fichas. Eu que vou vender elas, entendeu? Então eu vou gerenciar tudo. Eu que... Se o cara quiser, ele vai ter que comprar de mim, entendeu? Se quiser utilizar, tem que comprar de mim. Então a gente vai ter uma grana. O problema é que no início, a gente tá com pouca grana ainda. A gente vai ter que fazer uma graninha, entendeu? Então a gente tem que começar a coisar. Vamos fazer um teste? Vamos pegar umas fichinhas? Vou pegar umas fichinhas ali que eu já tenho. Tá debaixo desse carrinho aqui, calma aí. Aí deixa eu pegar aqui. Tranquilinho, ó, ó, ó. 250 fichas, hein? Peguei 250 fichas aqui. Agora a gente vai em qualquer um desses aqui. Lógico, eu nunca usei isso na vida real, tá ligado? Isso aqui é ilegal. A gente só tá fazendo um RP, entendeu? Essa máquina aqui custa 25 fichas cada rodada. Essa daqui custa 250. Essa aqui custa 50. Então, cada favela, ela vai poder... tá ligado? Ela vai escolher qual o valor que elas querem na favela delas. Lógico que eu vou tentar oferecer os que dá mais dinheiro. Porque eles vão ter que gastar mais, tá ligado? Ó, 25, hein? Vamos sentar. Vamos jogar nessa daqui, só pra fazer um teste aqui pra vocês, ó. É, vambora. É simples, olha lá. É só apertar espaço pra jogar, ó. A gente pode mudar a câmera, ó. Aí a gente aperta espaço, ó. Usamos 25. É, já usamos 25, né? Vamos ver quanto que a gente vai ganhar ou vai perder, né? Ó. Já era. Perdi. Aqui não ganhei nada. Mais uma rodada. Vambora, hein? Vamos ver, vamos ver. Opa. Opa. Nada, né? Opa, ganhamos 50 fichas. 50 fichas, recuperamos aquela perdida lá. Essa rodada vamos seguir, foi de graça, tá ligado? Vamos aqui, mais umazinha, hein? Opa! Quase, quase. Tem a sequência lá em cima, ó. Vamos mudar de câmera, ó. Aqui é uma câmera, aqui é outra, ó. Lá em cima você pode ver a sequência. Pô, se não pegar em nada, ó. Ganhamos 50 fichas. Então tem a chance do cara ganhar muita grana nisso aqui. Muita grana, tá ligado? E também tem o 21, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. É uma das coisas também novas que a gente vai poder fazer, ó.
os caras vão poder jogar 21. Esse local aqui, se a polícia descobrir, elas fecham, entendeu? Então, esse local aqui tem que ser restrito pra algumas pessoas utilizar, mano. Nossa, isso vai dar merda, eu tenho certeza, cara. Vamos jogar aqui um Blackjack. Vamos mostrar aqui pra vocês como é que é, ó. É o seguinte, vai jogar eu contra a mesa. Como só tá eu e ela aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou ajustar a aposta, ó. Eu vou botar tudo, 250. Eu tô apostando que eu vou ganhar essa, ó. Aposta máxima, hein? De boa? Vamos apertar Enter. Vai. Bota a câmera aí, ó. Vambora, hein? Me dá minha carta. Ó, 7. Tem que fazer 21. Meu Deus, elas estão roubando já. 17. Meu Deus, cara, eu tô com 17. Eu paro ou continuo, cara? Nossa senhora. Vou passar, 17 eu passo. Senão vai vir uma carta muito alta. Por favor, erra. 14. Ah, é muito roubado. É muito roubado esse aqui, mano. Não tem como. Mentira. Não é roubado. Eu já, esses dias, fui testar, irmão. Eu ganhei muita grana com essa porra aqui. Ah, eu perdi toda a grana que eu tinha, tá ligado? Mas só foi pra mostrar pra vocês, entendeu? Então também tem o 21 aqui, cara. Dá pra ganhar uma grana nessa parada, irmão. E tem esses outros dois aí que eu não vou mostrar agora. Vou deixar mais pra frente, entendeu? Então esse aqui é o nosso novo RP, irmão. Nosso novo RP é Máfia dos Caça-Níqueis, mano. Isso vai dar ruim demais, cara. Eu tenho que contratar pessoas. Eu tenho que envolver pessoas. Porque eu tenho que pegar as fichas. E as fichas, elas não são leves. Pra poder evitar do servidor não ter muita gente milionária rapidão e acabar quebrando a economia, as fichas são muito pesadas, então a gente vai ter que precisar de caminhão pra transportar pros local. É muito doido isso aqui, cara. Vambora. Vamos continuar, que agora a gente vai visitar as favelas pra oferecer esse serviço. Só que eu preciso trocar de roupa, ficar no uniforme, tá ligado? E depois a gente vai ter que contratar um pessoal, vambora. Voltando aqui, saímos lá do local, já troquei a roupa, porque a gente tem que ir lá nos locais, né? Lá nas favelas, né? Tem que estar bem vestido aqui. Lembrando que esse vídeo vai ficar pequeno, tá? Dessa semana, porque eu tô gravando em cima, ó. Eu tô gravando na segunda e tô voltando na terça, tá ligado? Então não tem como deixar o vídeo longo. Vocês estão entendendo, né? Essa semana vai ficar pequena. É, eu quero deixar esse vidro todo escuro, cara. Eu vou ver se tem mecânica aqui, mano. Mano, eu tava parado aqui, mano. Olha essa visão, cara. Olha que doido, não é, velho? Olha isso, a animação da mecânica com aquela lá de cima, lá da cidade. Mano, isso é muito doido, cara. Esse jogo muito bonito, velho. Olha isso, velho. Vai falar que não tá bonito, seu moleque trouxa do caralho. Deixa o like aí, não deixa o like ainda não? Porra. Vamos na mecânica aqui. Eu tenho um pouquinho de dinheiro, velho. Se esses caras cobrar uma facada também, não sei nem se tem mecânico aqui, hein. Olha essa mecânica, que doido. Será que esse cara é mecânico? Opa, tô ouvindo agora, fala aí. E aí, tranquilo? Você é mecânico? É, no caso sou e ao mesmo tempo não. Eu sou, mas ué, eu tô esperando aí o meu chefe chegar aí pra assinar minha carteira aí. Ah, então você não é mecânico, você não assinou ainda, né? É, exato. Ah, entendi. Vou fazer o seguinte, vou dar uma rodada por ali, depois vou voltar aí que eu quero deixar esse vidro todo escuro, entendeu? Tranquilo. Beleza, pode descer por aqui, pela frente aqui, pra dar uma olhada aqui na mecânica? Pode. É o seguinte, eu vou dar uma olhada ali em cima também, pode ser? Ah, cara, que se dane sua autorização, irmão, você nem trabalha aqui, pô. Vamos dar uma olhada aqui nessa mecânica aqui, aproveitar, hein. O cara nem sabe, o cara nem trabalha, pô. Olha que doido, cara. Nossa, mano, tem outro andar? Que isso? Vamos verificar, esse aqui é o vídeo pra gente verificar tudo. Olha que doido, mano. Caralho, tá bonito o jogo, hein. Pô, vai falar que não tá bonito. Ué, que é isso, doido? Ah, tá aí pegando lá fora a parada, tá ligado? Tô ligado, tô entendendo. Você entendeu o que eu falei? Não entendeu, né? O problema é teu também. Olha, cheio de... Nossa, calma aí, eu vou parar aqui. Que se dane, vamos verificar. Hoje é pra olhar. Olha isso daqui, velho. Tudo organizadinho, pá. Cheio de peça. Como não tem ninguém aqui, eu posso olhar tudo, né? Vamos descer. Vamos verificar. Ah, que merda, eu queria deixar o vidrão todo escuro pra entrar na favela dos caras, né? Ué, mas se bem que se eu sou o dono e entro num carro desse todo escuro, eu acho que é investigador, né? Vamos botar a visão também, assim, desse estilo. E hoje também vai ser... Ó, o cara parece que tá solitário, né, mano? Parece que tá solitário, mano. Abre porta. Olha essa porcaria aí. Olha aí, ó. Descendo por aqui, tranquilão. Eu vou deixar desse estilo aqui mesmo pros caras entenderem que esse... Meu Deus, cara. E vai ficar minha placa aparecendo mesmo, não quero saber não. Vamos aqui. Olha, bonito, gostei da mecânica aqui, hein. Bem feita, ó, quem gostou? Ah, deixa aquele likezinho também já no vídeo aí, vambora, hein. Ah, agora vamos lá na favela, né.
Já que não tem aqui, tem uma favela aqui em... Calma aí, vamos fazer o seguinte, né? Vamos na ordem, tem uma favela aqui na direita. Vamos conhecer a favela lá, hein? Vamos conhecer as favelas novas também. Vai ser o local que a gente vai muito. E eu, de início, eu tenho que morar em algum lugar, né? Eu tenho que morar em um lugar. Eu não peguei uma casinha maneirinha aqui fora. Eu só tenho um carrão, tá ligado? E aquele local lá. Ah, lá vai ser minha casa. Pronto. Lá nas fichas é minha casa. Vou entrar nessa favela aqui. Já vou entrar buzinando. Vamos ver se vai ter alguém, né? Este é o porém. O pessoal, como o servidor acabou de abrir, eu tô gravando. O pessoal talvez não estejam aqui. Estão tudo lá ganhando dinheiro. Eu vou buzinar aqui. Eu vou oferecer aqui as coisas, entendeu? Deixa eu ver. Qualquer coisa eu te volto depois. Vamos por aqui. Ai, carai. Esse carro é nervoso, hein, mano. Vou pegar a primeira pessoa aqui. Primeira pessoa é melhor pra poder andar por aqui. Calma, calma. Calma. Aê. Vambora. Nada, hein. Primeira favelinha não tem ninguém. Deve estar todo mundo na rua ganhando a grana aí, roubando os outros. Porque eu faria isso, né? Quer dizer, eu já fiz isso, né? Vocês lembram, né? Todo início de RP. Nossa, vai ser difícil conversar com esses caras pelos primeiros dias aí. Então, acho que eu vou deixar pra mostrar depois os detalhes, né? Quando o pessoal estiver na favela, fica melhor. Ou não? Ah, vocês já estão vendo aí, né? Depois eu mostro mais as favelas aí. Vocês vão ver durante a série também. Então, vambora. Vambora pra próxima favela. Que eu me lembre. Que eu me lembre, tem uma favela aqui na frente aqui. Mano, eu tô quebrando tudo, velho. Eu tô quebrando tudo. Tem muita gente trabalhando, ó. O hospital. Tem a função nova no hospital. Depois que tiver já pessoas trabalhando ali, eu vou lá. Você vai perguntar, outras pessoas do RB vão participar do seu? Não sei, irmão. Talvez não. Talvez sim. Você vai ter que continuar vendo. Outra propaganda ali. Tem uma favela aqui na frente. Vamos lá. Ó, aqui tem uma favela, ó. Vamos verificar essa aqui, se vai ter alguém, hein. Vamos entrar. Já sei que eu devo ser roubado daqui a pouco. Tomara que não, irmão. Se você me roubar, tua favela vai ficar sem, tá ligado? O incentivo das pessoas gastar dinheiro na sua favela, tá ligado? Isso aqui vai fazer as pessoas gastar dinheiro na sua favela e você também vai ganhar, entendeu? Então é o seguinte. Vambora aqui, vambora. Alô? Puta que pariu, que merda que tem aqui, irmão? Ó, tô batendo as paradas, nada a ver, hein? E outra favela que não tem ninguém ainda, irmão. Nossa, no início eu tô falando pra vocês, vai ser difícil, tô falando. Vai ser difícil. É bom que a gente já foca em encontrar pessoas pra ajudar no RP, né, velho? Tipo assim, virar segurança. Eu preciso de muito segurança e advogado. Irmão, se tu for fazer RP na cidade aí, segurança e advogado é o que eu necessito, irmão. Muita segurança, muito, irmão. Eu quero ter umas 30 cabeças. A gente vai dominar a cidade, irmão. Dominar, 30, 40. A gente não tem limite, irmão. A gente não é setado, tá ligado? Então a gente vai se reunir. E eu quero pelo menos uns 5 advogados aí. Que a gente vai precisar muito. Vai botar muito nisso, irmão. Já ser preso pra caralho isso aqui, velho. Essa aqui é a terceira favela e última. Tomara que tenha alguém aqui, por favor. Tenha alguém. Alguém pra gente conversar. Esse vídeo tá sendo só eu falando. Mas tá bom, começa assim mesmo. Vocês já estão acostumados de eu fazer um RP da favela. Agora é o contrário, irmão. Vocês sabem como é que é o início, irmão. Até eu pegar amizade com muita gente. Só entrando aqui, mano. Aqui, essa favela pra mim é a melhor que tem, velho. Que favela bonita do caralho essa aqui, velho. Ela é muito bem detalhada, mano. Não sei se algumas pessoas já viram ela na live. Realmente. O pessoal deve estar na rua roubando, tá ligado? Daqui a pouco provavelmente eu vou ser roubado, tá ligado? É isso que acontece, mas vou indo. Como eu tenho que gravar, né? Eu tenho que gravar, tá ligado? Vou indo, não tem. Realmente. A gente vai ter que voltar nelas depois. Bom, pelo menos a gente já sabe onde fica as três, né? Já sabe onde que tá as três. Vamos fazer o seguinte, a gente precisa... Eu preciso mostrar pra vocês aonde que tá guardado todos os equipamentos, irmão. Tudo, sabe? Tudo que a gente tem. Todas as máquinas caça-nique, reserva. Que a gente vai perder máquina. Que a polícia vai prender, isso é normal. Você tem que contar com as perdas. Então a gente vai... Eu vou mostrar pra vocês aonde que tá guardado tudo. Vamos lá. Vamos pro galpão. E depois a gente agora vai procurar um outro local, que vai ser o local onde que a gente vai pegar as fichas e também vai poder pegar as fichas, tá ligado?
a poder fabricar e pegar as fichas pra poder passar pro pessoal. Não é ilegal você ter uma ficha, mas você tem que explicar pra que isso aqui. Aí o cara, ah, é porque eu sou colecionador, ele pode falar isso, tá ligado? Não tem problema. O item ficha não é legal, não. Ó, tem vários empregos novos, tá ligado? Eu ia mostrar pra vocês, mas não, não. Eu vou focar no RP certinho, mano. A gente tem que estruturar isso aqui, né, no início. Vambora, hein. Aí, voltando aqui, ó. Essa aqui é uma empresa de fachada que eu tenho, tá ligado? Essa é uma empresa de fachada, vocês podem ver como é que ela é aí, ó. Ela tem interior. Então, todos os meus caça-níqueis, todo o equipamento tá tudo aqui dentro. Eu vou mostrar pra vocês detalhe por detalhe lá dentro, irmão. Toda vez que a gente for pegar e ter que colocar caça-níquel, alguma coisa em algum lugar, a gente vai ter que vir aqui com o caminhão, pegar os equipamentos e botar dentro do caminhão e levar, entendeu? Então vamos aqui entrar aqui, ó. Isso aí vai ser um pouco mais pra frente, porque eu tô sem um caminhão ainda. Já tem empresa, só falta o caminhão, ó. Aqui, ó, essas caixas aí, ó, chegou tudo pelo container. A gente tá colocando aqui, ó, tá deixando... Ó, olha na esquerdinha ali, olha na esquerdinha ali. Ó, fica olhando ali, ó, tá vendo ali, né? Deixa quieto, deixa quieto. Fala pra ninguém não, hein, caralho. Que é aqui não, hein. Ó, tá vendo aí, ó, o interior, ó. As pessoas vão poder vir aqui trabalhar normalmente, tem um trabalho aqui. Só que isso aqui é de fachada, tá? Essas caixas, tudo aí eles vão achar que é pra entrega, mas não é. É tudo caça-níquel, é tudo essas coisas. Tem mais um galpão lá pra esquerda que tá guardado mais item, porque é muita coisa, mano, que a gente vai ter que utilizar. Então esse aqui é um local de fachada que a gente vai utilizar. Vamos sair do carro aqui? Vai falar que não tá doido, hein, mano. Olha esse galpãozão, pá. Aqui, ó. Aqui é a sala de escritório, ó. Pra, sei lá, só pra fachada, entendeu? A gente botou só pro pessoal achar que é uma empresa normal, mas na verdade tá guardando os equipamentos aqui, entendeu? Ó, aqui tem umas coisinhas certinho, ó. Aqui tem uma porta azul que já tá direto lá pra fora. Então, olha aqui, ó. Não entra, arrombado. Reporta, vai ser reportado para oficial de longa data e periculosidade, tá ligado? Tá escrito ali em inglês, só que eu traduzi para português que eu sou sinistro. Então, esse aqui é o local onde a gente vai poder guardar, a gente vai guardar o nosso caça-níquel, vai tirar daqui com o caminhão e vai direto para os locais instalar, beleza? É isso que eu tinha que mostrar aqui para vocês também no início dessa série, mano. Agora, o que, que eu ia mostrar para vocês que eu tô esquecendo? Eu vou lembrar, vou lembrar. Eu tinha que mostrar Pô, eu tinha que mostrar alguma coisa pra vocês, eu tô esquecendo. Eu vou lembrar. Vamos aqui no meio do caminho aqui. Ó, esses lugares aqui, ó, tá vendo? Esses containers. Tem alguns containers também que tem as máquinas. Então, vambora. A gente precisa fazer uma grana pra pegar caminhão, cara. Precisa de caminhões pra poder transportar tanto o equipamento, os caça-níqueis, tanto também as fichas. Como eu expliquei, as fichas são um pouco pesadas pra equilibrar a economia do servidor. Então a gente vai precisar de caminhões para levar ficha, e tanto eu e os outros também. Então vambora aqui, sair daqui do local. Vou mostrar outro negócio que eu queria mostrar para vocês, que eu vou lembrar, mano. Alguma hora eu vou lembrar, calma aí. Vambora, hein. Eu tô procurando aqui. Eu acho que eu lembro, cara, que tem uma casa. Ó, o pessoal trabalhando na Ricardo Eletra aí, ó. Pessoal pegando os móveis, botando. Aquele ali tá carregando nada, né? Tá fingindo que tá trabalhando aquele ali, né? Beleza. Tranquilinho. Vamos aqui, tem uma casa aqui escondidinha que ela pode ser utilizada para me guardar as fichas, cara. Eu tô pensando, talvez eu guarde as fichas aqui. São dois locais que a gente vai ter que pegar. É um local que guarda a ficha e um local onde que eu vou pegar as fichas e vou trocar elas por dinheiro, tá ligado? Eu vou trocar as fichas por dinheiro. Tem uma casa aqui que é bem escondidinha, ó, se liga. Nesse local aqui, ó. Aí, se liga. Esse lugarzinho aqui é maneiro, hein, mano. Olha só. Tem visão pra tudo, ó. Tem visão pra lá, visão pra cá. Se tiver polícia chegando pra pegar aqui o local, tá ligado? Essa porta não abre. Essa portinha aqui também não abre. Então aqui eu acho que é um local bom pra gente guardar as fichas. Eu acho que aqui seria um bom local pra guardar as fichas aqui dentro dessa casa. Eu tranco ela aqui, tá ligado? Ó, eu tranco essa chave aqui. Ninguém tem acesso. Boto ela em algum lugarzinho aqui, ó. Aqui, ó, achei, ó. Eu escondo as fichas tudo aqui, ó. As fichas que eu pegar, eu boto tudo aqui em cima, aqui dentro aqui, ó, tá vendo? Eu boto aqui e já era, irmão. Dá pra esconder fácil as fichinhas aqui, ó. Safe, safe, porque ficha também a gente tem que esconder, irmão. Pra ninguém roubar, tá ligado? Senão desvaloriza a parada. Então ali vai ser o local que talvez eu vou pegar as fichas. Agora a gente tem que achar um local pra poder... Aqui também não abre não, né? Será que aqui abre? Não, é só aquela porta mesmo.
Agora tem que achar um local onde que a gente vai fazer a troca da ficha por dinheiro, tá ligado? É a troca da ficha por dinheiro, que isso tudo é nós mesmos que vamos fazer. É nós mesmos que vamos fazer, tá ligado? Vambora, vambora. Então, vocês lembram que aqui tem uma casa de hacker? Eu acho que eu vou usar ele pra poder limpar, tipo assim, limpar não, trocar a ficha por dinheiro, entendeu? Eu vou deixar armazenado aqui meu dinheiro nessa casa, porque quando os caras for trocar a ficha por dinheiro, eu venho aqui, tá ligado, e troco. Como é que vai funcionar o sistema? Eu vou pegar o dinheiro limpo, tá ligado? Vou pegar as fichas com dinheiro limpo, vou lá, vendo pra pessoa por um valor, essa pessoa utiliza a ficha, depois ela me vende elas de volta, tá ligado? Tipo assim, ah, eu quero trocar as fichas por dinheiro agora que eu acabei de ganhar. Aí eu pego as fichas dele nesse computador aqui, faço todo o esquema aqui, ó, tá ligado? Pra explodir tudo, mentira. Eu faço todo o esquema pra trocar o dinheiro, a fichinha, por dinheiro sujo. Aí esse dinheiro sujo depois eu tenho que limpar. Mano, é um trabalheira do caralho. Eu sei que deve ter bugado a cabeça de vocês, mas vai ser isso aí, tá ligado? Mais pra frente vocês vão entendendo mais. Esse vídeo já sendo mais explicativo, por isso que vai ficar pequeno, porque senão vai ficar muito chato, tá ligado? Mas como é o primeiro vídeo, pra vocês entenderem como é que a gente vai funcionar aqui. Ah, mas você tá mostrando tudo, irmão. Tô mostrando é tudo, irmão. Não vai fazer meta, irmão. Os caras não é doido de fazer meta, não. Vamos entrar, não quero que ninguém veja por enquanto. Vamos ver se o mecânico já voltou. A entidade definiu tudo, ó. Já definiu onde que tá guardado as máquinas de caça-níquel, que a gente vai ter que ir lá buscar pra poder botar na favela e tudo. Aonde que pega as fichas, tá ligado? Que as fichas eu vou deixar guardado lá naquela casa. E aqui eu troco as fichas por dinheiro. É isso, o básico. Agora a gente vai lá na mecânica pra ver se a gente consegue deixar esse vidro preto. E eu vou cortar. Eu vou nas três favelas de novo. Se eu achar alguém nas três, eu volto. Demorou? É nóis. Bom, voltando aqui, eu fui na mecânica e fui na favela, não tinha ninguém. É normal, véio. Primeiro vídeo eu tô gravando na hora que liberou pra todo mundo entrar no servidor, tá? Então nos próximos vídeos vocês vão ver essas paradas, esses RP aí. É bom que hoje vocês vão ver isso aí, ó. Tem um porta-avião. E a ilha virou um local totalmente safe, não pode fazer nada na ilha. A ilha é um local pra você testar o quê? As coisas, tá ligado? Aqui você pode comprar. Ah, mas comprar o quê? É isso aqui, ó. Vocês estão vendo ali que eu abri agora, ó. Tem moeda VIP, agora você consegue comprar essas moedas VIP pra manter o servidor online, tá ligado? Você pode pegar essas moedas e vir aqui na loja aqui dentro e você troca elas por dinheiro também do próprio jogo, tá ligado? Ou você troca por carro, ou moto, essas coisas. Eu tô vendo pela primeira vez aqui e agora como é que eu entro aqui nessa desgrama com o meu carro? Guardei o carro, agora eu vou entrar na ilha, vou entrar na ilha. Ué, moleque, que susto que eu tomei agora, eu achei que eu ia ser roubado, velho. Eu juro pra vocês que eu não tinha visto isso, velho. Ué, e esse carro? É meu? Muito obrigado. Isso aqui é carro pra testar, é lógico. É por isso que eu tô falando, essa ilha, você pode testar tudo, cara. Então você pode andar com o carro todo aqui, ó, pra ilha. Por isso que alguém já pegou esse carro. Então vamos aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês que eles falam, tá ligado? Esse cara aqui, vamos ver o que ele vende. Esse cara aí vende o quê, irmão? Money VIP. Olha lá, ó. Cada moeda que eu tenho, eu posso trocar por 14 reais, 14 dólares, quer ver? Eu vou fazer um teste. Ó, a gente tá com 20 mil mais 500. Aí com aquela moeda, eu venho aqui e dou um enter. Pronto, você comprou, ó, 18, lá tá falando 14, 18, ó. Eu ganhei 18 mil, agora pra onde que foi esse dinheiro, pra mão? Foi pro banco, ó lá, direto pro banco. 34 mil agora a gente tem. Eu não vou pegar mais, porque senão vai meter o louco, né, velho? Todo mundo tá com pouco dinheiro, eu vou tá com muito. Ah, a gente gastou um e agora a gente tá com 99. É, pra quem não gosta de fazer muito RP, tá ligado? O cara vai ali e compra dinheiro pra comprar as coisas. Esse cara aqui, ah, então esse aqui eu posso trocar 5 moedas por 75 mil. Eu não vou fazer isso, porque, né? Ó, aqui eu posso trocar 10 moedas VIP por 150 mil. 20 moedas VIP? 20 reais, tá ligado? Eu não sei se tem pack, tipo assim, você compra 100 e paga menos, eu não sei, tá ligado? Então aqui, ó, você vai trocando por moedas. Aqui é a loja VIP, que você pode comprar armas, ó, você pode comprar armas com a moeda VIP. Ó, 20, caralho, vamos ver, vamos fazer um teste aqui. Vamos comprar um coletezinho? Vai, um colete, vamos botar aqui. Vamos ver o que, que a gente vai gastar, ó. Comprar, 5 reais, comprar. Você comprou um colete. Vamos ver o que, que deu aqui. Ah, gastou 5, quem tava com 99, pronto. E ele vem pro inventário, o colete. Vem pro inventário, a gente pega aqui, ó. Cadê? Puf, não, eu botei errado. É, tá certo, ó, botei na bind. Que agora tem bind, ó. Você bota a arma nas bind,
e aperta o botão, que coisa lá. Pronto, agora tô com colete. Isso aí é a única coisa que eu vou comprar com esse dinheiro. Vou abusar, não. Só um coletezinho, tá bom. Ó, utilidades. Você pode comprar mochila, ó. 10 mochilas. Você pode comprar kit de reparo. Pode comprar celular, rádio, C4, Masterpick, Lockpick com dinheiro VIP. Tá ligado? Ó, tem várias coisas que você pode comprar aqui com a moeda VIP, ó. Tô de olho nessa mochila aqui, cara. Pô, qual é, irmão? Essa mochila aqui, pô, não, 20 não, tá ligado? Quero só uma mochila só, tá ligado? 3, vamos lá, vamos lá. Quinzão, vai. Três mochilinhas, tá bom. É teste, né, já que a gente tá fazendo um teste aqui, né? Vou usar as três mochilas, e as três, vamos ver. Você aumentou o peso, foi pra 90 quilos, boa. Usou umas três mochilas, tá tranquilo. Ah, eu quero comprar carro, eu também não faço ideia onde que é, a gente vai agora, vou usar esse carro aqui. E a gente pode ver aqui o valor das moedas lá, ó. Já foi pra 79, tá ligado? Eu não vou abusar disso, não. Só pegar as mochilinhas, tá ligado? Eu vou pegar um celular também. Esse dinheiro, tá ligado? Já que eu tô mostrando aqui. Ah, já entendi, hein? Cada negócio desse aí, ó, é a garagem pra você testar os carros, ó. Carro VIP também. Acho que é carro VIP e carro normal, deixa eu ver. A gente clica aqui, ó. Dá pra testar o carro, olha, antes de comprar. Nossa senhora. Aí, objetivo, hein. Esse carro não vai comprar. Esse carro não vai comprar no... Tá ligado? Quando a gente tiver muita grana, a gente já vai pegar esse carro, mano. Essa LaFerrari é outro nível, cara. Nós vamos andar de LaFerrari, irmão, pela cidade, velho. Não tem essa. Olha isso. Nossa senhora, cara. Vambora, vamos lá na concessionária agora. Vamos supor, eu quero essa LaFerrari, tá ligado? Quero comprar ela. Então a gente vem aqui, guarda aqui o carro, como a gente mostrou. Agora eu vou dar um cortezinho, vou aparecer lá na concessionária, que é lá que a gente consegue pegar. Ó, chegando aqui na concessionária, a gente chega aqui, ó, aí tem a loja de carro VIP, tá ligado? A gente tenta achar aquele lá. Qual que era aquele? Era aqui, não era? Era nessa categoria aqui mesmo. Quanto que vale? Vamos ver, hein? Tem vários disponíveis. Qual que é ele? Era o... Não, era o próximo. É aqui, ó, super esportivo. É... LaFerrari. É essa aqui, não é? Ó, essa aqui, ó, 65 de moeda VIP, ó. Se eu quiser comprar, eu já posso comprar. É essa aqui, não é? FXXK que a gente tava testando? Era ela mesmo, não tem outra igual. É aquela mesmo. Então tem vários carros doidos pra pegar, mano. Que isso, doido. Mano, é esse carro que eu vou pegar, tio. Olha esse monte de moleque idiota aqui, vai, ó. Um monte de moleque idiota. Deixa meu carro lá, arrombado, vai. Vai explodir, o cara não vai falar direito, não? Vai explodir, vai dar merda. Eu acho que explode isso, hein, mano. Meu Deus, o cara capotou bonito ali, velho. Meu amigo, não explodiu, velho. Eu tô com medo de chegar ali perto e explodir, cara. Nossa, capotou bonito o carrinho do iFood, hein. E aí, não dá pra ouvir, você tá falando muito baixo. É, não tô te ouvindo, talvez seja o vidro, né. Não dá, mano, esse, ó, você faz uma curvinha e o carro já capota. Isso aí é problema de braço, irmão, não? É, então, mas o meu tá inteiro ali, ó. Daquele ali. Então, foi isso que eu tô falando. O problema é de braço. Falei pra ele, ele falou que é o carro, né? Ele tá querendo fazer curva na pô, tá ligado? A 300 por hora, mano. O carrinho desse. É, entendeu? Falei pra ele. Ô, irmão, que isso aí, velho? Acho que é porque ele tá muito forte. Cara, tá metendo louco, seu trouxa. É porque você significa que ele tá querendo comprar, tá ligado? Não, você é doido, é remédio. Ei, irmão, irmão. Ué, mas remédio é droga, né? Vocês dois aí? Ei, quer comprar uma fichinha, não? Ficha de quê? Ué. Pra que você usa ficha? Depende. Jogar com bastante coisa. Aí. Tá vendo aí? E se tivesse umas paradinhas pra você brincar aí, tipo Street Fighter? Só que pode, você pode ganhar dinheiro ou perder? Ah, não. Não gosto muito de jogar, não. Isso aí tem azar pra cara. E aí, hã? É, nunca ganhei nada também, né? É, mas é que tá, irmão. É. Mas o azar acompanha quem tem sorte, entendeu? É. Será? É, irmão. Talvez sua sorte não tá nesse azar que você tá tendo, entendeu? Talvez o azar esteja na sorte que eu não tenho também. Exato, né? As coisas você vai acontecendo quando você tem que acontecer, velho. Aí você multiplica por dois, velho. Mas como é que é esse negócio? Ô, tu parece uma palmeira com esse cabelo aí, véio. Né, não, ixi. Pô, isso aqui é estilo, tá ligado? Verão, tá ligado? É. Verão, olha lá, o outro lá, tá fingindo que não capotou o carro, né? Tá metendo louco lá, né? Daqui a pouco ele pega o carro seu achando que é o seu, tá ligado? Que é dele, mano. Ali, tá metendo mano. Louco, mas tá de boa então, mano. Tô fazendo uma pesquisa de preço aí, tá ligado? Mas é isso aí, mano. Daqui a pouco vocês vão ganhar muito dinheiro por aí, hein?
Mas essa aí, ficha tamo aí, junto. Você sabe quanto que é, não? Essa ficha aí vai ficar de boa. Vai ficar tranquilo aí que uma hora ou outra aí tu vai ganhar muito dinheiro, hein? Demorou, vai ver muito minha cara aí, valeu! Guys, então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo ficou pequeno porque, como eu falei, tá todo mundo entrando no servidor fazendo aquele dinheiro, tá ligado? Quem joga RP sabe, mano, que eu tô falando. Não tem o que fazer mais, tá ligado? Eu tenho que esperar eles fazerem dinheiro. Aí sim eu vou lá nas favelas convidar os caras pra botar isso aí pra me ganhar dinheiro. Porque não adianta, como é que os caras vão jogar aquilo lá sem dinheiro, pô? Deixa eles trabalhando, tá ligado? Enquanto isso, a gente vai fazendo outras coisas. Talvez no próximo vídeo eu mostre esses empregos, eu mostro outras coisas. Então a gente vai dar um jeito amanhã. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha, valeu, falou, até o próximo vídeo. E a gente vai tunar esse carro também, deixar ele doido, tá? Deixar no estilo. E fui, mano. Deixa o like aí, pô. Quebra teu dedo não, só arrombado. Vai ficar massa essa série, hein? É só esperar aqueles 10 primeiros vídeos que eu sempre falei, demorou?